Billy Crystal foi a cara do Oscar durante a década de 1990 e há 30 anos comandava o show pela quarta vez consecutiva. Não faltaram piadas, brincadeiras e o tradicional medley dos filmes indicados logo na abertura. It's a wonderful night for Oscar, Oscar, Oscar. Who will win? No primeiro prêmio da noite, Marisa Tomei surpreende ao vencer a categoria de melhor atriz coadjuvante pelo filme Meu Primo Vini, levando a lenda de que o apresentador Jack Palance teria errado o anúncio. A animação Aladdin emplaca 3 canções indicadas, enquanto nas demais categorias a disputa foi mais dividida. Drácula de Bram Stoker, de Francis Ford Coppola, vence 3 Oscars. Retorno a Howard's End também é premiado em 3 categorias, incluindo melhor direção de arte para a nascida no Brasil, mas nunca naturalizada Luciana Arrigh, e melhor atriz para uma incrédula Emma Thompson. I would like, if I may, to dedicate this Oscar to the heroism and the courage of women, and to hope that it inspires the creation of more true screen heroines to represent them. Thank you so much. Após 6 indicações, Al Pacino finalmente recebeu o seu Oscar de melhor ator por Perfume de Mulher. This is really a proud and hopeful moment for me because I want to thank the Academy for giving us a gift of encouragement, and this is a gift, a great gift to me. Clint Eastwood sai como o grande vencedor da festa após faturar as estatuetas de melhor direção e melhor filme por Os Imperdoáveis. No total foram 4 prêmios para o Faroeste, incluindo melhor ator coadjuvante para Gene Hackman. Mas a cerimônia ainda teve espaço para momentos emocionantes, como um Oscar honorário para o italiano Federico Fellini e 2 prêmios Jean Hersholt. O primeiro, para Audrey Hepburn, foi aceito pelo filho, Sean Hepburn Ferrer, já que a mãe tinha falecido pouco tempo antes, vítima de câncer. O segundo foi para uma das maiores lendas da história de Hollywood, Elizabeth Taylor. I never, ever thought I would come out here to receive this award. It is the highest possible accolade I could receive from my peers. And for doing something I just have to do.